Olá pessoal, para aqueles que não me conhecem ainda, eu sou Renato de Castro, seria o consultor oficial da missão de papelarias da CDL BH, agora em setembro, para Xangai, na China, e Istambul, na Turquia. A ideia desse primeiro vídeo nosso é começar uma preparação de vocês para essa viagem, para que vocês possam aproveitar o máximo possível e absorver o máximo possível de conhecimento durante a viagem. Esse é um vídeo que a gente sempre faz para todas as viagens e a gente sempre começa esse vídeo falando sobre os documentos de viagem. Vocês já receberam um e-mail da Balma com as dicas, iniciais para a nossa preparação e onde a gente frisou muito a importância dos documentos de viagem. Senhores, três documentos são importantíssimos para essa nossa viagem. Primeiro, passaporte com pelo menos 6 meses de validade. Então, nós teremos que tirar o visto para a China. A gente já se organizou com a CDL BH. A CDL está apontando um despachante local para fazer esse visto para vocês, vai ficar muito mais econômico do que vocês fazerem esse visto via São Paulo. O visto não está incluso no pacote de vocês, como vocês já sabem. Então, vai ter um despachante local que vai pegar todos os passaportes para fazer os vistos. Mas é importante vocês já notarem, se o passaporte de vocês checarem, tem pelo menos 6 meses de validade. A Embaixada da China costuma ter problemas com passaporte com menos de 6 meses de validade. E, na verdade, isso está virando uma regra para todas as embaixadas que tiram visto. Segundo, cartão de vacinação internacional contra a febre amarela. Para a China é obrigatório. A China está na lista dos países que pedem essa vacinação e o Brasil está na área de risco com a China de febre amarela. Então, qual é o procedimento? Posto de saúde, toma vacina pelo menos 10 dias antes da viagem, para ela poder ter validade. Peguem o cartão branco da Anvisa lá de vacinação com o carimbo e no aeroporto a gente troca esse cartão pelo cartão cor de abóbora, que é o cartão internacional. Se o voo de vocês, quando o voo de vocês for sair muito cedo, é melhor ir um dia antes ou antes no aeroporto fazer isso, porque a Anvisa no aeroporto trabalha nos horários comerciais. Então, se chegar muito cedo ou muito tarde, a Anvisa vai estar fechada. E o terceiro e último documento é o visto, que a gente já falou e vocês já estão providenciando. Bem, como de praxe nas missões da CDL, eu estarei indo na frente para esperar vocês já lá em Xangai, para deixar os últimos detalhes prontos lá em Xangai. Então, quando vocês chegarem em Xangai, eu estarei no aeroporto já esperando vocês para a gente ir para o hotel. Então, atenção, vocês viajarão de Belo Horizonte até Xangai sozinhos, mais um grupo. Então, eu sei que tem várias pessoas experientes em viagens internacionais e é uma viagem tranquila. Chegando em São Paulo, de São Paulo para Istambul é um voo só e de Istambul para Xangai é um voo só. Fica a dica de viagem, aqueles que tiverem cartão de milhagem, cartão fidelidade do grupo Star Alliance, ou seja, da United, ou da TAP, ou da própria Turkish, a sala VIP da Turkish em Istambul é espetacular. Uma das melhores salas VIPs que eu já conheci, de todas as salas que eu já passei. E aqueles que tiverem cartão Diners, cartão de crédito Diners, lá em Istambul também tem uma sala VIP que fica exatamente do outro lado do mesmo terminal, mas é a sala VIP da Diners, que aceita o cartão Diners. Você não paga nada se tiver cartão Diners e você pode levar um convidado pagando, se eu não me engano, lá 25, 30 euros por convidado que você leve. Então, fica a dica, não esqueçam o seu cartão de milhagem ou o seu cartão de crédito, porque vocês vão poder usá-lo tanto no aeroporto de São Paulo quanto no aeroporto de Istambul. Em relação à programação técnica da nossa viagem, a Balma tomou muito cuidado de tentar montar uma programação que levasse vocês ao máximo possível de absorção de novos conhecimentos e de novas experiências. Então, vai ser não só uma experiência profissional para vocês como empresários, mas também cultural, indo em duas culturas, em dois países com culturas tão diferentes comparadas com a cultura brasileira, que é a China e que são a China e a Turquia. Na China, além das duas feiras que nós vamos visitar
visitar e a visita guiada à feira que eu farei pessoalmente com vocês, nós teremos também visitas a dois grandes players mundiais do setor de papelarias e a visita a uma grande fábrica asiática, na verdade é um grupo grande chamado Truecaller, que não está no Brasil ainda, então pode ser uma oportunidade para alguns de vocês que estão buscando novas distribuições, e nós vamos visitar a fábrica deles, fica mais ou menos 2 horas de Xangai, a fábrica onde eles têm, que é a maior fábrica deles, que eles têm o maior showroom deles nessa fábrica, então vai ser muito interessante. E já na Turquia, como o nosso tempo é mais reduzido, nós vamos fazer uma imersão no mercado de varejo da Turquia, para discutir um pouquinho com vocês os novos conceitos do varejo mundial, aqueles que foram na NRF do ano passado ou do ano retrasado, ouviram falar em Big Data, ouviram falar em showrooming, e a nossa ideia é discutir com vocês lá, mostrando o que é isso. Quem ouviu na teoria vai ver agora na prática. Falando também com vocês um pouquinho sobre as novas tendências de mobile commerce, de comércio via internet, via celular. Ou seja, trazer para vocês e discutir com vocês as novas tecnologias. Bem, para esse vídeo era isso que eu queria falar com vocês. Semana que vem estarei em Belo Horizonte com vocês numa reunião. Eu sei que alguns de vocês não vão poder participar, mas a gente vai discutir um pouquinho mais de forma detalhada essa agenda técnica e lembrar para vocês os últimos preparativos para a nossa viagem. Tenham um bom final de semana, nos vemos na próxima semana em Belo Horizonte.